Vamos lá então. Bom dia, senhor secretário, adjunto da secretaria, presidindo o conselho, conselheiras, conselheiros. Bom dia. A mesa está declarando aberta os trabalhos da 272ª reunião ordinária do plenário do Consema. A pauta é conhecida, estamos atrasados. Vamos imediatamente aos trabalhos e eu preciso dar uma explicação. Todos os senhores receberam ontem uma mensagem encaminhada pelo conselheiro Fábio Dibe dizendo que esta reunião não poderia acontecer, porque faltaria um documento essencial que não teria sido enviado, que seria a ata da última reunião. Preciso dar a seguinte explicação. Esta ata não foi, porque a reunião foi convocada no dia 7, e só no dia 8 eu consegui fazer publicar a deliberação que na reunião passada aprovou o plano de manejo da Estação Ecológica Experimental de Tirapina. Ocorre que o regimento impõe que as deliberações façam parte das atas. Por isso é que a ata não foi, porque ela só foi publicada depois que eu tinha convocado o conselho. Mas preciso dizer também o seguinte, não é a primeira vez, embora o regimento diga que a ata da reunião anterior é aprovada na reunião subsequente, não é a primeira vez que a gente deixa de encaminhar uma ata para a reunião subsequente. Aliás, isso ocorreu na reunião passada, justamente. Se vocês se lembram, nós aprovamos naquela reunião duas atas, porque uma delas não se tinha podido enviar no tempo regulamentar, e por isso tivemos que enviar duas ao mesmo tempo. Embora o regimento diga isso, é costume, quando por força maior a gente não consegue enviar uma ata, a reunião acontecer e aquela ata, então, é encaminhada aos conselheiros para ser aprovada da reunião subsequente. Por isso é que na convocatória de hoje não constou a ata da 271ª reunião para ser aprovada nesta reunião. Ela será encaminhada para ser aprovada na reunião subsequente. Eu só teria isso de comentário a fazer no início da reunião. O senhor presidente tem alguma coisa a comentar? Dia. Eu só queria sugerir aos senhores, para quem não leu ainda, o artigo do secretário Chico Graziano no Estadão de hoje, página A2, a respeito do Código Florestal. E acho que vale a pena uma leitura, porque está bastante interessante e, como sempre, muito bem escrito e aponta possivelmente um caminho para essa discussão tão tormentosa. É isso que eu queria falar. Vamos então àquela nossa meia hora de assuntos gerais e eventuais inclusões de urgência na ordem do dia, se alguém tiver alguma coisa a comentar ou a dizer. Se ninguém se inscrever, eu vou passar para a ordem do dia. E o Tércio, não chegou? Ah, já está aqui. Eu não tinha visto, você passou. Que seria o primeiro assunto. Eu tenho, de qualquer forma, alguma coisa então a dizer, porque alguns conselheiros vieram ao meu ouvido lá fora reclamar pelo fato de estarmos começando as reuniões com uma hora, às vezes com mais de uma hora de atraso. E vieram me perguntar o que é que o regimento também neste caso diz. O regimento diz que a gente precisa de 2/3 de presença na hora marcada para a reunião para poder começar. 2/3. Meia hora depois, a gente pode começar a reunião com a metade dos conselheiros, portanto, com 19 conselheiros. A gente não tem conseguido isso meia hora depois. Em princípio, não se conseguindo metade mais um, meia hora depois, se deveria suspender a reunião. O que a gente faz é aguentar um pouquinho e ver se a gente consegue o quórum em um determinado momento para não deixar de fazer a reunião. Eu apelo aos conselheiros que, de fato, tentem, por favor, chegar um pouquinho antes, porque alguns chegam de fato na hora e obviamente estes perdem tempo porque ficam aqui esperando que os outros apareçam para que a gente possa começar os trabalhos. Você está inscrito? Então, por favor. Não, só para dizer o seguinte, que eu vou sugerir para o Germano que ele comece a publicar a lista dos conselheiros ausentes. E eu também vou pedir para o secretário ou para o gabinete tomar alguma providência para a gente, como a gente faz no CONAMA, né? O CONAMA tem isso, ele publica a lista dos conselheiros ausentes e oficia para o respectivo órgão para dar essa informação, porque eu acho que é importante, né?
E isso não deixa de ser uma desconsideração com aqueles que vêm no horário. Então, esse era um assunto que eu queria falar. O outro é que, possivelmente, a próxima reunião do Consema já vai ser no novo... Finalmente. Nas novas instalações. Então, eu, mais uma vez, em nome da secretaria, peço desculpas aí pela má acomodação dos senhores. Mas tenho esperança de que isso seja por uma boa causa. Só um esclarecimento, senhor secretário. Quando o senhor diz publicar, é constar da alta as ausências? Não, publicar mesmo? É? Tá bom. Vamos então à ordem. Nós controlamos, nós sabemos disso, de fato, de todas as. Isso é feito o controle pela área da Dirce. E vamos ver depois como, de fato, levar adiante o assunto. E vamos à ordem do dia. E o nosso primeiro assunto é o relatório anual da qualidade ambiental 2010, que já esteve na pauta por pedido dos conselheiros. Volta para que seja feita uma apresentação um pouquinho mais alentada naquele dia. Ele foi o último assunto da pauta e terminou que a apresentação não satisfez os conselheiros presentes. Com a palavra, o conselheiro Tércio. Tércio, quanto tempo você vai precisar? Se eu ficar muito chato, vocês podem me bater. Eu acho que meia hora. Te aviso quando estiver faltando 5 minutos. Tudo bem. Bom dia, senhores conselheiros. A ideia é a gente apresentar de forma detalhada... esse aqui, perto aqui. Abordagem do relatório. Quem não leu o relatório? Todo mundo leu o relatório? Já deu, Zé Roberto? Oh. Ah, tá, beleza. Bom, o relatório ele é distribuído num primeiro momento com a caracterização do Estado de São Paulo e das bacias, das unidades de gerenciamento de recursos hídricos. Depois, uma série de textos diagnósticos dividido em subtemas, 5 textos analíticos e uma base de dados que todos receberam no CD, base de dados em Excel aberta, né, que não era comum, aliás, não é comum nos relatórios do Estado, isso está disponível de forma aberta. Bom, na caracterização do Estado, a distribuição clássica que todos conhecem, as bacias com vocação de conservação, as de vocação industrial, industrialização e convocação da atividade agropecuária. Aqui a disposição dos mapas, né? Então essas bacias aqui com vocação industrial, as bacias com vocação de conservação, em industrialização e atividade predominantemente agropecuária. Bom, no diagnóstico de recursos hídricos, a gente observou que 8 das 22 bacias estão em condições críticas de disponibilidade de água. Condição crítica é quando a disponibilidade de recursos hídricos, né, a demanda supera a disponibilidade em 50%. Então essas são as bacias que estão nessas condições. O Alto Tietê é a bacia que tem maior condição de criticidade. E obviamente por esse motivo que existe transposição para o sistema Cantareira da bacia do PCJ, tornando a bacia do PCJ crítica justamente em função dessa transposição.
aqui de forma mais detalhada a condição de disponibilidade hídrica e a demanda daquela bacia. O que está em verde, a demanda pela disponibilidade, ela não atinge 30%. O amarelo é que está entre 30% e 50%, e os vermelhos estão acima de 50%. É interessante a gente observar aqui a condição do Alto Tietê. Bom, também foi abordado na questão do diagnóstico a condição da qualidade da água. Então, com relação ao IQA, que é o indicador para águas superficiais, o de abastecimento público, para fim de abastecimento público, o IAP, nós temos boa qualidade na média do estado. Com relação ao indicador de vida aquática, nós temos um indicador regular, que obviamente é reflexo do sistema de saneamento básico, que não cobre todo o estado, né? Ele fica aquém das necessidades hoje presentes no estado. Outra informação interessante é que 2/3 do estado, eles praticamente têm acesso a recursos hídricos em função da disponibilidade subterrânea, né? Então nós estamos falando, em sua grande maioria, do oeste paulista. Então 13 das 22 bacias que dependem substancialmente de águas subterrâneas se concentram no oeste paulista. E, obviamente, os dois aquíferos mais importantes para essa exploração é o Bauru e o Guarani. Para tanto, nós temos aí, desde o ano retrasado, um trabalho de planejamento do aquífero Guarani, no qual o Instituto Geológico, a Coordenadoria de Recursos Hídricos, da EU, IPT, a Coordenadoria de Planejamento Ambiental, trabalham aliados para elaborar já está elaborado, já temos a minuta de um mapa para toda a região, com o intuito de preservar esse bem natural. Aqui a densidade de abastecimento público em função de águas subterrâneas, então a gente observa que há uma concentração significativa no oeste. Com relação à qualidade do solo, nós temos 3 vetores de pressão sobre a qualidade do solo. O primeiro, a contaminação do solo, e obviamente, por consequência, a água, os acidentes naturais e a atividade mineral, da exploração mineral. Nas bacias em que tem maior registro de contaminação de solo e água, coincide, obviamente, com os polos econômicos, né? Não é algo inferível. Então, 50% da presença de áreas contaminadas está no Alto Tietê, coincide com a região metropolitana de São Paulo, 15% no PCJ e o restante no Paraíba do Sul. Com relação às áreas contaminadas de fato, nós temos aí 77% relacionadas a postos de gasolina e apenas 13% relacionadas à atividade industrial. O que a gente percebe é que a agenda aqui que foi traçada nessa gestão, focou, junto com a Secretaria da Fazenda, a CETESB, enfim, os órgãos públicos, justamente para equacionar essa agenda dos postos de combustíveis, né? Obviamente, grande parte na sua clandestinidade, o próprio sindicato do setor apoiou a ação do Estado, né? Porque são esses mesmos empresários que trabalham na concorrência desleal no mercado de combustíveis. Com relação à qualidade do solo, a distribuição das áreas contaminadas, só a exemplificação gráfica do que nós já havíamos comentado, grande parte, né, postos de combustíveis. Com relação à atividade mineral, o Estado de São Paulo é o quarto maior produtor mineral do país, né, e obviamente o maior consumidor de bem mineral do país. Nós estamos falando em torno de 27 milhões de arrecadado em função da CEFEM. A CEFEM é um imposto cobrado sobre o bem mineral. Aqui, 50% vai para o município, 25% para a federação e 25% para o estado. Obviamente que esses números aqui, eles poderiam ser maiores, uma vez que parte dessa CEFEM ela é sonegada por não ter o controle efetivo do bem mineral extraído, né, explotado. Isso é um dos pleitos do próprio DNPM
e tem uma fiscalização junto com o órgão ambiental. Esse é um pleito que o INPM vem trazendo já para o órgão ambiental, justamente para a gente qualificar o quanto de fato é explorado no estado, né? Com relação aos acidentes naturais, nós tivemos em 2008 reportados 187. Grande parte deles se classifica como inundações e algo similar à inundação, e outros 16% em escorregamento, e 34% são divididos em acidentes naturais. Desses 187, dois terços estão distribuídos nessas bacias, grande parte no Alto Tietê, né? Isso aqui obviamente é reflexo de inundação em função da impermeabilização do solo e falta de projetos de drenagem urbana. E aí você tem distribuídos igualmente o restante no Paraíba do Sul, no Turvo Grande e no PCJ. Com relação à gestão de riscos, isso é uma coisa importante, que a própria política de mudanças climáticas veio para colaborar, a questão do planejamento municipal em função de instrumentos de prevenção a desastres naturais. Então, obviamente, na bacia 3, litoral norte, ele tem 100% dos municípios que têm instrumentos de gestão para essa agenda, no caso aqui, litoral norte, né? Mantiqueira, Paraíba do Sul, Alto Tietê e Baixada Santista também tem certo nível de instrumentos. Essas bacias aqui, elas têm esses instrumentos muito em função da ação do IG e do IPT junto com a Defesa Civil nos planos de prevenção, e obviamente por se encontrarem áreas de acidente, de relevo acidentado. O grande desafio que nós temos que traçar políticas públicas é para o restante do Estado, né? Se faz necessário esses planos de prevenção para o restante do Estado. Menos de um terço dos municípios no restante do Estado tem esses planos. Com relação à dinâmica de ocupação do solo, nós temos dois vetores principais que nós destacamos nesse relatório. O primeiro é a expansão da área urbana, e aí a grande preocupação da macrometrópole, o quadrilátero, cujos vértices são Campinas, Sorocaba, Santos e Taubaté, e obviamente com a região metropolitana de São Paulo no centro desse quadrilátero. A expansão desse quadrilátero é algo que preocupa o planejamento. E outra preocupação, um vetor de crescimento, é o avanço da cana no oeste. Esses dois são os pilares que são discorridos no relatório. Obviamente, fontes de pressão, esses dois motores associados, eles vão gerar impacto na dimensão ambiental, obviamente na vegetação natural, aumentando a fragmentação de remanescentes, e aí se faz necessário instrumentos de gestão e planejamento para que essa expansão, ambas as atividades, elas ocorram, preservando o máximo possível os ativos ambientais. Com relação ao zoneamento agroecológico, isso se fez concreto. Então, o fato da Secretaria de Meio Ambiente trabalhar junto com o IAG, concebendo um mapa de ocupação da atividade canavieira, respeitando os fragmentos e, principalmente, com o uso do biota para compor a tomada de decisão, colaborou para a gente direcionar a ocupação do solo com mais cuidado. Né? Aqui, obviamente, o trabalho do protocolo agroambiental pelo projeto do etanol verde foi uma grande ferramenta de gestão dessa atividade no território. Aqui um histórico de ocupação do uso do solo, da representação da vegetação nativa no estado de São Paulo, desde uma situação primitiva até o ano 2000. Esse mapa aqui é conhecido por todos já há algum tempo. Então, resta a gente realmente conservar o que restou de vegetação nativa. Com relação ao diagnóstico da qualidade do ar,
dois pontos principais. É o material particulado, na metrópole, muito em função das emissões veiculares, e no interior, muito em função da queima da palha da cana, né, que já pelo projeto do etanol verde, já vem tido bons resultados na diminuição de queimadas no interior. E ozônio troposférico em função predominantemente da questão das emissões metropolitanas. Apesar de nós termos estabilizado, isso fica mais evidente aqui. Aqui é o histórico de emissões de particulados na rede telemétrica. Isso aqui se deu pela melhoria da qualidade do veículo, dos motores dos veículos comercializados e melhoria na qualidade do combustível. Mas, apesar desse decaimento, a quantidade, o volume da frota aumentou nesse mesmo período. Então, na verdade, o que preocupa a gente no médio e longo prazo é as emissões de precursores de ozônio com relação a essa ampliação da frota. Porque apesar de a gente melhorar o combustível, eu acho que isso fica mais presente. Mais para frente eu vou mostrar a substituição do combustível, da matriz de combustível, dando predominância ao etanol. Isso colabora com a questão da emissão do particulado. E apesar de você diminuir a emissão do particulado, você não substitui, você não diminui a emissão do precursor de ozônio. Aqui é o comportamento das ultrapassagens do padrão de ozônio na metropolitana, especificamente. Já está disponível, eu tentei trazer para cá, mas a gente só tinha as impressões para o lançamento do painel da qualidade, que foi feito no dia 10. No painel da qualidade, nós já temos dados atuais de 2010, data base 2009. Né? Obviamente, no painel, ele trata a informação de forma mais sintética e ele, obviamente, pega a média do estado. Na média do estado, nós tivemos um bom desempenho para ozônio, mas quando a gente foca na metropolitana, isso já não se traduz. Estoques pesqueiros. Duas informações importantes. O estado de São Paulo é o nono maior estado pesqueiro do país. Praticamente essas são as espécies capturadas por categoria. Então, no caso dos ossos, a sardinha é a predominante, cartilaginosos, cação, crustáceos, o camarão sete barbas, o caranguejo, e moluscos, lula e polvo. A problemática hoje não é tanto a pesca marinha, né? A preocupação na pesca marinha é muito mais essa pesca ocorrer por frota de outros estados no litoral paulista, e a gente não agregar valor à pesca paulista. Mas a grande problemática é a mortandade de peixes, que a CETESB tem acompanhado, principalmente nas bacias de vocação industrial, obviamente em função de eventos decorrentes de emissões de efluentes, obviamente contendo contaminantes que agridem a biota. Né? Continuando na biodiversidade, os remanescentes de vegetação data base 2008 traduzem 14% do território do estado. Isso já foi atualizado no último inventário florestal, que já está disponível também no relatório de qualidade ambiental, no painel da qualidade ambiental 2010, com a ampliação para o patamar 17,5. Esse número ele é expressivo, obviamente, em função da mudança da metodologia de análise dos remanescentes. O que aconteceu aqui? O IEF utilizou imagens de 2,5 metros de resolução, o que permitiu visualizar fragmentos florestais não observados anteriormente.
Então, praticamente em algumas bacias, como por exemplo o Pardo, saltou de 8% para 15% a cobertura vegetal nativa. Obviamente, deixou o sistema ambiental feliz, né, porque a gente estava não tão otimista com relação à cobertura do Estado, e fez a gente redefinir a meta de cobertura vegetal. Antes, em 16, alguma coisa por cento, para 2020, incrementando esse patamar para 20%. Com relação à mata ciliar e reserva legal, até 2009 nós temos mais de 400 mil hectares. É importante ressaltar que os dados desse relatório, esse relatório foi finalizado em dezembro de 2009, tá? Então, se eu não me engano, Helena, esse número aqui já está beirando os 500 mil, né, ou não? Um pouquinho mais, pouca coisa mais. Então, cerca de 400 mil hectares cadastrados no Banco de Mata Ciliar, de proprietários rurais, obviamente, e 186 mil hectares de reservas legais averbadas. Com relação a aves, os animais em perigo de extinção, as aves compõem aí um grupo expressivo na questão nessa agenda de fauna. E as espécies alvo, que são espécies que podem entrar em perigo de extinção, as espécies mais cotadas estão entre os insetos. Aqui é o mapa da cobertura vegetal, database 2008, tá? Vamos ressaltar, e mostra que, obviamente, a grande presença de remanescentes florestais, obviamente, está nas áreas de parques do litoral, e a grande preocupação nossa é o Oeste Paulista, que, obviamente, com o uso do solo da agropecuária, tem pouco remanescente, né? Aqui nessa escala do mapa nós temos o vermelho até 5% de remanescentes, o amarelo entre 5% e 15% e o verde acima de 15%. Com relação ao saneamento ambiental, já estou quase finalizando, não durmo. A cobertura de abastecimento de água potável é considerada satisfatória no estado de São Paulo. Isso já é um grande avanço, que é uma agenda de difícil equação em outros estados da federação. O último dado que nós temos é o dado 2000, né, que a rede cobria praticamente 95% do território. A eficiência dos sistemas de tratamento de esgoto ainda está aquém do desejável. Obviamente que essa agenda aqui, ela, algumas regiões dentro do planejamento da Sabesp busca-se nos próximos anos a equação, mas obviamente não é a totalidade dos municípios que tem o convênio com a Sabesp. Grande parte tem um serviço autônomo de tratamento, coleta e tratamento de esgoto, e o que resta a gente é como fazer o comando e controle, obviamente, desses indicadores junto ao ente municipal. Com relação a resíduos, isso nós avançamos bastante. Esses dados também são de 2008, mas os dados de 2009 que estão contidos no painel da qualidade já mostram um incremento a uma nota de 9 no IQR, o que é um bom sinal. Mas eu até brinco que o estado de São Paulo hoje ele enterra bem o resíduo, né? Não basta enterrar bem o resíduo, e aí mostra que a gente está numa nova agenda, que é a agenda da gestão do resíduo, maximizando a coleta seletiva, minimizando a geração e incluindo outros elementos de gestão nessa agenda. Obviamente, a grande... isso aqui é uma coisa a ser também evidenciada. O grande problema do resíduo, ele está abaixo da linha que cruza o estado ao meio, na parte sul do estado. Então, de Rosana até o Vale do Ribeira, você tem municípios cuja condição institucional não tem capacidade para estabelecer aterros. E não existe viabilidade, não existe escala e viabilidade econômica para a implementação desses aterros, né? O próprio setor produtivo, que
que entra nessa mente, onde tem viabilidade econômica, já sinalizou que nessas regiões não, a conta não fecha. Daí a importância do Estado de traçar políticas de planejamento para essas, para esses municípios, estabelecendo os aterros regionais e fazendo a concessão de alguma forma, né? Acredito que isso está avançando, a Sabesp está entrando na agenda do resíduo, né? A gente brinca, o doutor Pedro brinca muito do que falta muito no estado uma lixespe, né, para equacionar essa agenda, mas a Sabesp já está criando modelagem econômica, enfim, capacitando seus técnicos para vencer esse problema. Na saúde ambiental, praticamente nós temos dois grandes vetores: a questão das enfermidades em função da poluição atmosférica e aquelas em função dos vetores de contaminação hídrica. No caso da poluição atmosférica, os principais problemas são doenças ligadas ao sistema respiratório, cardiovasculares e neoplasias. Com relação ao material particulado, ele é apontado como o maior vilão aí nas pesquisas de saúde pública, com relação aos problemas respiratórios. E obviamente isso é proveniente das fontes de emissão de veiculares e industriais. Hoje, muito mais preocupante a questão da emissão veicular, né? Obviamente aqui, com relação ao material particulado, o grande problema são os veículos pesados, que não mantêm seus controles de emissão, não regulam o motor, enfim. E aí o projeto ambiental estratégico Respira São Paulo tem como principal objetivo fazer esse controle da frota e buscar mecanismos de incentivo a que o setor produtivo renove a sua frota, né? Apesar, isso é uma equação interessante, porque o grande problema do enfrentamento da frota irregular, ele não é a frota paulista de fato, é a frota que passa pelo estado de São Paulo. Então, os caminhões de outros estados, eles não podem ser multados aqui, a não ser que a Polícia Federal Rodoviária autue, e a gente fica praticamente vendido com essa situação, né? Apesar da frota paulista, ela está mais bem controlada, porque ela sofre o comando e controle da CETESB. Porém, a frota que é passageira no estado não tem o mesmo tipo de tratamento. O próprio programa de inspeção veicular também é um exemplo disso, né? Os outros estados ainda estão engatinhando nessa agenda. Bom, vamos adiante. Com relação a óbitos de doenças do aparelho respiratório, grande parte está entre os idosos. Obviamente a gente não pode associar todos esses óbitos à questão ambiental, mas é reflexo. E doenças de veiculação hídrica, frequentemente, obviamente, parasitárias intestinais, consumo de água imprópria. 5 minutos, tá? Tô quase lá. Vou ultrapassar uns 10 minutos. Bom, foram registrados aí quase 2.500 óbitos. Bom, nós temos de diferente nesse relatório, né, que eu havia comentado na última vez? Além da parte diagnóstica, das tabelas, das informações, nós inovamos ao trabalharmos juntos com a universidade em textos analíticos, textos críticos, justamente para dar suporte à decisão do setor público. Então, 5 textos foram construídos com apoio do NESA, do Núcleo de Estudos Socioambientais da Faculdade de Economia da USP. O primeiro, a descarbonização como eixo de crescimento para a economia paulista. Isso aqui está muito ligado à questão da economia verde, do trabalho que a gente vem desenvolvendo para que a gente atenda às demandas da Secretaria de Desenvolvimento, por exemplo, em incremento de 5 milhões de empregos até 2020, que é uma meta já discutida no Conselho da Invest São Paulo. E, obviamente, que esse crescimento se dê de forma com padrão de baixa emissão. Um segundo texto, que é a dinâmica da metropolitana em São Paulo. Então, o problema da concentração, dos impactos socioambientais e da segregação urbana em função dessa metropolização.
O terceiro texto, a questão do etanol. Então, o que, que a gente ganha e perde com a descarbonização da matriz em função do uso do etanol. O quarto texto, isso aqui para a gente foi talvez um dos textos mais importantes, a questão da instituição da governança ambiental no Estado. Então, a reforma do sistema ambiental, a unificação do licenciamento, enfim, investimento nas áreas que não tinham investimento, como planejamento, como a educação ambiental, isso também traz bons frutos para assim, uma análise crítica do nosso trabalho. É importante aqui colocar, que a gente comenta muito, que a questão ambiental, de fato, começou a ser enfrentada de forma transversal no governo, né? O fato da CDHU colocar parâmetros socioambientais no seu processo construtivo, o fato dos presídios começarem a ser localizados com critério ambiental, a CPOS começar a pensar em critérios ambientais nos padrões de construção, são exemplos de que a questão ambiental realmente foi... A Secretaria de Desenvolvimento em financiar a avaliação ambiental estratégica, a própria Secretaria de Transporte está preocupada em fazer uma avaliação ambiental estratégica. Isso eu acho que traduz a preocupação ambiental por outros setoriais do governo. E um último texto de políticas públicas e qualidade ambiental focado com viés econômico. Bom, com relação à descarbonização, o primeiro texto, ele traz como premissa que a matriz energética paulista, ela é a mais limpa da federação. Nós temos 53, alguma coisa, 3%, 2% de renovabilidade na nossa matriz. Enquanto a matriz brasileira, ela está em torno de 44%, é isso? Alguma coisa em torno disso, né? Então, obviamente que o fato de a gente ter a matriz mais limpa não deixa a gente de cumprir as obrigações com relação à agenda climática. Em 2009, houve uma série de acontecimentos envolvendo todos os setores da sociedade que aprofundaram iniciativas para a descarbonização da economia. O lançamento da criação da nossa Caixa de Desenvolvimento e o lançamento de uma linha de crédito da economia verde. O próprio fato da publicação da lei, da aprovação da lei de mudanças climáticas e toda a agenda da opinião pública traduz isso com nitidez. Apesar disso, apesar disso acontecer e apesar do perfil de emissão nacional ser o inverso do paulista, né, o problema da emissão nacional está focado na questão do desmatamento do bioma amazônico e do cerrado, São Paulo tem três razões para continuar envolvido nessa equação. A primeira é que nós somos o grande consumidor de produtos florestais. A segunda é o fato de nós termos o interesse de intensificar o uso sustentável da biodiversidade. E o terceiro é a inserção global da economia paulista. Para isso que de fato acontecer, a gente vai ter que incorporar o critério de baixo carbono nos nossos produtos, né? O etanol paulista, ele tem espaço na Europa, ele tem espaço no mercado internacional, muito em função da agenda do etanol verde, da agenda do protocolo agroambiental, que propiciou, pavimentou aí uma negociação com o mercado internacional. Uma grande preocupação que nós temos é a questão da intensidade energética, né? O São Paulo, apesar de ter uma matriz limpa, ainda nós consumimos muita energia por unidade de produto e bem de serviço disponível no nosso mercado. No segundo texto da dinâmica metropolitana em São Paulo, praticamente dois eixos de trabalho, o que nós temos de oportunidades e problemas com relação a essa concentração populacional, oportunidades, obviamente, ao mercado mais robusto, mais competitivo, com geração de emprego e existência de serviços especializados para a população. O problema da concentração metropolitana, obviamente, já estão postos, né? A questão da poluição do ar, escassez e poluição da água, geração
e a ausência de tratamento de resíduos em alguns espaços. A segregação social, isso aqui é uma coisa extremamente importante, a gente tem que trazer para a agenda ambiental o problema da ocupação em área regular, o problema do lá de São Miguel Paulista, que ficou evidenciado aí no período de enchentes. Essa é uma agenda que não dá para se dissociar da agenda ambiental. E aí, obviamente, nós vamos tratar a questão ambiental lato sensu e não... E não estrito senso, obviamente. Com relação à agenda da água, o desperdício e uso clandestino de água, também em função das habitações subnormais, expansão populacional em área de risco, falta de tratamento de esgoto e, consequente, contaminação dos solos, dos corpos d'água, né? Então, por exemplo, a questão na metropolitana de Santos, você tem Cubatão, São Vicente, todos os bairros ocupando áreas de mangue, que deixam claro essas condições críticas com relação à agenda hídrica. No caso de resíduos sólidos, a mesma coisa, né? Falta da coleta e tratamento adequado e grande quantidade de resíduos gerado na metrópole, de forma concentrada, obviamente. No caso do ar, as queimadas no interior, mas a grande preocupação com relação à concentração de veículos automotores na metrópole e nos conglomerados urbanos. Aqui está disposto mais a concentração, a densidade demográfica no nosso estado. Aqui traduz bem a chamada macrometrópole, a concentração de empregos. Eu não trouxe para cá o mapa da metropolitana, tá? Mas quando a gente dá um zoom nesse mapa e estuda especificamente a região metropolitana de São Paulo, a gente vê que a densidade de empregos, ela se concentra no município de São Paulo, nos bairros do centro, no centro expandido, entre aspas. E a densidade de residências, ela se concentra no entorno da região metropolitana de São Paulo, né? E o que traduz que, se a gente não tiver políticas de mobilidade, não só transporte, não é só o programa Expansão São Paulo que vai resolver essa agenda, mas principalmente políticas de mobilidade urbana, gerar emprego perto onde o cidadão mora. Se a gente não tiver isso como premissa de projeto, premissa de programa no estado, a gente não vai vencer essa agenda no médio e longo prazo. Com relação ao terceiro texto do etanol, o texto traduz que o cultivo da cana é um exemplo promissor da agricultura de baixo impacto, mas com certo cuidado. Dois elementos críticos que foram abordados nesse texto: a questão do tapete verde, né? E isso aí, obviamente, comprometer de alguma forma a biodiversidade, e o não cumprimento das reservas legais por parte das unidades produtivas. Aqui a densidade de plantações de cana, data base 2008, obviamente concentrando no oeste, onde que o próprio mapeamento da afroclimático também traduz. Aqui um ponto importante do texto do etanol: a substituição do combustível da gasolina pelo etanol. Isso foi feito em poucos anos, né? E obviamente com essa sinalização, o próprio mercado de produção de veículos também se adequou esse novo comportamento da matriz de combustíveis, e isso é um sucesso para que a gente mantenha os níveis de renovabilidade na nossa matriz energética. No texto de instituições, três pontos são abordados: o amadurecimento das instituições públicas e privadas e associativas com relação ao tema ambiental, o fortalecimento do corpo técnico dos órgãos ambientais, então a contratação dos 300 especialistas para a estrutura da secretaria e, obviamente, a devolução dos técnicos para a CETESB, a concentração do licenciamento na CETESB, a profissionalização das organizações não governamentais e das diretorias ambientais do setor privado. Então, parte do movimento ambientalista, das organizações, elas se tornam profissionais e começam a discutir com mais qualificação à questão ambiental, e as próprias empresas também colocam a diretoria de sustentabilidade no seu corpo diretivo e, obviamente, internalizando no seu processo produtivo práticas ambientais. Obviamente,
uns mais de forma mais agressiva, outro de formas mais tênue. Apesar disso, o problema da dificuldade do planejamento, tanto no setor público como no privado, ele tem que fortalecer, de certa forma, a questão natural e a resiliência dos ecossistemas, né? Então, você amadurecer num segundo momento exige a ferramenta de planejamento para atingir o que a gente busca no eixo desse relatório. Então, a questão da descarbonização da economia e a manutenção dos ativos ambientais são os principais objetivos. Com relação ao texto, eu acho que eu estou no último texto, se não me engano, já estou finalizando. É o último texto. Com relação ao texto de políticas públicas, qualidade ambiental, o texto, ele, de certa forma, aborda a organização da sociedade relacionando qualidade ambiental com políticas públicas. Isso é um trabalho que tem desdobramento no nosso Centro de Políticas Públicas e associado ao projeto de cenários ambientais, né? O projeto de cenários ambientais, ele elaborou aquelas 90 diretrizes de políticas. O que nós estamos fazendo é rebater essas diretrizes de políticas com políticas públicas de fato, comparando com o que já foi feito nesses três anos e meio de trabalho e o que precisa ser feito para completar essa carteira de políticas e jogar isso no tempo, né? Então, o que vai ser incluído no PPA do próximo quadriênio e daqui 4 anos, né, no próximo quadriênio, no próximo PPA. Então, a organização da sociedade somente pode ser feita por meio de transações econômicas. Então, traduzir a política no economês, resumindo, se a gente não mostrar a viabilidade econômica dessas políticas, elas de fato não são implementadas. Contrapor isso à questão da exaustão dos ecossistemas e com relação à poluição ambiental. E, no último momento, a criação de políticas que estimulem a sociedade a pensar nos desdobramentos das escolhas aqui adotadas. Basicamente, o que a gente discute é a contraposição entre uma organização sustentável da sociedade e a dificuldade de elaboração de políticas ambientais eficazes, né, e efetivas também. Então, muita coisa é feita, mas não é monitorada, não é medida. E a gente não sabe o efeito dessas políticas. Então, o principal desafio para as políticas públicas hoje é ter um monitoramento e uma medição do efeito real na qualidade ambiental. Não só... Na verdade, resumindo, é a contraposição entre os indicadores de processo e os indicadores de resultado, né? Eu posso ter um ótimo projeto, um investimento, uma execução orçamentária perfeita, mas eu não tenho um resultado efetivo a que eu propus no projeto. Bom, o relatório, para quem não teve acesso, está disponível no site da CPLA, no link de biblioteca, juntamente com todos os outros trabalhos, e fica aqui o nosso contato para qualquer esclarecimento. Eu tinha pensado 40, eu falei 30 só para você não ficar bravo comigo. Algum comentário, alguma pergunta ao Tércio? Conselheira Valentina, por favor. Pega o microfone para ela. Bom, em primeiro lugar, eu queria parabenizar a CPLA, porque é bastante gratificante a gente observar um relatório ambiental que tem uma visão integrada, né, e uma visão ampla, o que dá insumos para um conjunto de políticas. E é em relação a isso que é um pouco não dúvida, mas comentário, porque eu acho que é um desafio para todos nós, que é o seguinte, são as integrações, quer dizer, quais as estratégias que a gente poderia estar tomando para passar da recomendação para a ação, né? Uma vez que você apresenta questões que eu acho que vai muito além de políticas ambientais tradicionais, né? Como as questões socioambientais, que têm uma relação com habitação, com economia, com transporte, saneamento e um conjunto de ações. Eu acho que todos nós aqui, setoriais, temos aí
uma ansiedade, uma vontade muito grande de fazer trabalhos articulados, mas a gente tem dificuldades, desde dificuldades econômicas e institucionais, até porque os recursos às vezes vêm carimbado para algumas ações que a gente não consegue integrar, até de fato questões operacionais e administrativas mais simples. Então, uma questão que fica um pouco é que estratégica, na verdade, de governo a gente poderia estar tomando para a gente superar o aspecto da recomendação para uma ação efetiva, né? E eu falo isso até porque, frente a esses dados que você mostra, que são extremamente importantes, a gente, pelo menos na Secretaria da Habitação, não tem recebido nenhuma provocação a respeito. E é o momento de estar recebendo, até porque a gente está aqui aí fechando um governo e montando premissas para um próximo governo. Ainda em relação às integrações, eu participo, além do Consema, também a gente participa dos comitês de bacia. E nos comitês de bacia foram feitas várias oficinas para relatório da qualidade das bacias, também na perspectiva dos indicadores de pressão, estado, resposta e resultado, de uma maneira ampla, pegando aspectos não só a água, estrito senso, mas também a questão urbana, etc. E a minha pergunta é como se dará, dentro aí do sistema ambiental, a integração do acompanhamento entre o relatório ambiental mais amplo, que é isso que você está mostrando, ao relatório mais específico da questão do relatório das bacias, até porque muitas coisas se coincidem, né? Então, acho que seria importante até para aperfeiçoar o processo dos indicadores. E aí fica uma questão também de caráter gerencial. É isso. Oi. Oi. Colocação assim, cirúrgica, né? Eu não consigo ver o que a produção que a CPDA teve nesses 3 anos e meio de trabalho. Eu não vejo elas desassociadas. Então, esse relatório ele conversa muito com o trabalho dos cenários ambientais. E o grande fruto dos cenários, que é aquela carteira de 90 propostas de políticas, elas, o desdobramento dentro do sistema ambiental é a concepção de um grupo de elaboração de políticas e monitoramento de políticas públicas do sistema ambiental, criado pela Resolução 37. Inclusive, nós vamos ter a primeira reunião dia 17. E a ideia é a gente planejar de forma em conjunto e elaborar as políticas de forma conjunta. Obviamente que é um sonho a gente pensar num PPA construído a 10 mãos, né? Então, nós do órgão ambiental discutimos o planejamento habitacional junto com a CDHU, ou o planejamento energético junto com a Companhia de Energia, enfim, incluindo variáveis ambientais como renovabilidade da matriz, como processos sustentáveis na concepção das moradias, desde a localização da moradia de interesse social até, de fato, a fase de obra e a operação predial. Mas isso é maturidade no governo e passa pela maturidade dos técnicos também, né? Eu acho que o próprio trabalho dos cenários ambientais, do comitê de prospectiva, ele mostrou isso. Não foram todos os setoriais que participaram com energia no comitê, né? Nós tivemos participação efetiva da Secretaria de Saneamento e Energia, Secretaria de Transportes Metropolitanos, a CDH, vocês trabalharam com certa energia. O planejamento, no último momento do projeto, entrou com mais energia, mas isso é baby steps, né? Assim, gestão a gestão, a gente amadurece o planejamento integrado. Eu acredito que o próximo PPA, ele já vai ter um pouco dessa característica, né? A nossa aproximação da Secretaria de Planejamento está sendo um exemplo disso, desde a avaliação ambiental estratégica das atividades portuárias até a questão da construção, da elaboração dessas políticas públicas e o próprio painel de indicadores, né? Existe um painel de indicadores coordenados pela Secretaria de Planejamento junto com a Fundação SEAD, que a gente participou na construção de todos os indicadores ambientais, que é reflexo do nosso trabalho, não é reinventar a roda, porque a gente precisa integrar agendas, né? E isso é perfil de secretários de Estado, perfil de coordenadores, diretoria, enfim.
Né? Eu até brinco assim, quem está afim de trabalhar, trabalha. A gente senta junto e trabalha junto. Agora tem gente que não dá para trabalhar. Vou esperar mais uma gestão para ver se amadurece. Né? Mas eu acho que a tendência é essa. De fato, é trabalhar de forma conjunta. Conselheiro Nelson. Bom dia, secretário. Bom dia a todos. Bom, eu também queria aqui cumprimentar a excelente qualidade aí do relatório, de qualidade, aprofundando os dados. Eu acho que a constatação aí de que nós estamos aí com uma cobertura vegetal aí maior do que a que nós tínhamos em escalas, foi uma questão que a gente já tinha levantado. Nós temos um problema de escalas aí nos documentos, né? Mas eu queria ressaltar também a preocupação que esse relatório, o Viotércio, teve com a questão econômica. Eu acho que em tudo que nós pensarmos em intervenções, nós temos que olhar o lado econômico e social também, não é? E eu vi que nesse relatório há uma preocupação de se dimensionar os impactos econômicos de certas intervenções, não é? E também dizer que, naturalmente, um relatório de qualidade ambiental que já começa a desenhar uma proposta de política de desenvolvimento sustentável. Eu acho que é nessa linha que nós temos que avançar, né? Porque nós temos muitos desafios, muitas variáveis, né? Você colocou, por exemplo, a região metropolitana, as regiões periféricas, os desafios da empregabilidade dessas populações, né? E ao mesmo tempo que a gente depara com já com saturação ambiental, o que de certa maneira é um paradoxo, quer dizer, você achar soluções para a empregabilidade, para o desenvolvimento, aumento de empregos, e ao mesmo tempo com as restrições com restrições ambientais. Então, a questão econômica, ela surge realmente como muito importante nesse dimensionamento, para que realmente o poder público, as políticas públicas, elas levem em consideração todos os aspectos. Finalmente, foi no relatório, se fez uma referência na questão da descarbonização, a Fiesp, dando a entender que a Fiesp, enfim, é contra qualquer política de descarbonização. Eu acho que está muito mal colocado do jeito que foi feito, sem discutir, entendeu? Um posicionamento. Nós estávamos com aquelas posições discutindo num fórum internacional. Nós estamos vendo hoje no mundo realmente eu acho que até um certo retrocesso em questões de política, desenvolvimento, aumento de empregos e, ao mesmo tempo, com as restrições, com restrições ambientais. Então, a questão econômica, ela surge realmente como muito importante nesse dimensionamento, para que realmente o poder público, as políticas públicas, elas levem em consideração todos os aspectos. Finalmente, foi no relatório, se fez uma referência na questão da descarbonização, a Fiesp, dando a entender que a Fiesp, enfim, é contra qualquer política de descarbonização. Eu acho que está muito mal colocado do jeito que foi feito, sem discutir, entendeu? Um posicionamento. Nós estávamos com aquelas posições discutindo num fórum internacional. Nós estamos vendo hoje no mundo realmente eu acho que até um certo retrocesso em questões de políticas públicas. Nós vemos os Estados Unidos não avança, né? Na questão de mudanças climáticas. Eu acho que está se criando um impasse tão grande, né? Que são iniciativas justamente voluntárias que estão fazendo acontecer alguns avanços nessa tendência. Então, quando nós falamos, defendemos iniciativas voluntárias, nós não estamos contra políticas públicas, mas estamos achando o valor e o mérito dessas iniciativas voluntárias. Não foram todas as pessoas que gostaram de todos os textos. O perfil desses textos analíticos era justamente pegar na ferida de cada instituição, né? Tanto é que, em algum momento no texto, nós fazemos críticas ao próprio sistema ambiental, né? E na verdade, a equipe que foi coordenada pelo Ricardo Abramovay teve liberdade de escrever
e tocar na ferida do governo. Então, do mesmo jeito que eles tocaram na ferida da Fiesp e não ter um posicionamento mais agressivo com relação à redução de emissões, ele também encostou em feridas no próprio governo e falou assim, ó, o governo precisa fazer isso, isso e isso. Né? Eu acho que isso é uma coisa que a gente se orgulha desse relatório. Não foi um relatório para... estamos indo na linha certa, estamos indo na direção correta e não faz críticas de fato às instituições. Por isso que eu falei que um dos textos que eu mais gostei foi o próprio texto de instituições, que ele pega na jugular. Né? Ele mostra para o governo assim, ó, precisamos melhorar aqui, aqui e aqui, apesar de estarmos melhorando na série histórica. Né? Porque, tradicionalmente, os relatórios institucionais, seja qual for o governo, seja qual for o ente federativo ou o país, sempre vai falar assim, ah, nós estamos melhorando. Mas e aí? Né? É essa taxa que quer se melhorar mesmo? Ou a gente pode dar uma inflexão nessa curva, provocar uma inflexão nessa curva e, de fato, melhorar mais ainda a qualidade, seja da gestão, seja da qualidade dos indicadores de resultado, da qualidade ambiental, de fato? Eu acho que o texto veio para isso. E, obviamente, no próximo ano, a ideia é trazer outro conjunto de textos abordando outros temas. Né? Como, por exemplo, a gente não abordou a biodiversidade com detalhe nesses textos analíticos. Essa é uma das propostas para o próximo ano. Abordar a biodiversidade com mais detalhe, abordar a questão da economia verde, da nova economia, né? Não só da descarbonização, mas quais são os parâmetros para a nova economia e o que a gente tem que fazer. Então, eu acho que isso contribui para o relatório. A gente tem isso para provocar esse debate. Né? Entre nós vamos ter postura de redução voluntária ou nós vamos estabelecer metas para nós, Estado de São Paulo. Temos uma lei em vigor que estabelece metas para nós. Temos que aplicar essa lei. Né? E como é que a gente vai aplicar? Vamos ter que dividir esses 20% nos setores econômicos. Né? E aí vai ter que ter negociação. E ninguém nunca vai sair feliz de uma negociação dessa. Aliás, para isso que serve negociação, né? Para a gente chegar a um acordo. E nem sempre os acordos são satisfatórios para todos. Conselheiro San Severino. Bom dia, senhores secretários, senhores conselheiros. Bom dia, Tércio. Queria cumprimentar pela brilhante exposição e queria fazer um questionamento, já pensando nessa argumentação que você mesmo fez sobre preparar a próxima gestão, preparar o próximo ano, preparar e aproveitar e até, vamos dizer, fazer uma reflexão sobre esse trabalho apresentado. Nós pudemos ver que, pelo mapa, a principal área preservada é a área do litoral, né? E nós também sabemos, pelas discussões havidas nesta casa, até gostaria que fosse retomado o tema com relação ao zoneamento da Baixada Santista, que aquela região sofrerá uma grande pressão social e urbana agora, seja com a evolução do porto, com a construção da ponte Guarujá, Santos, seja, sobretudo, com a questão do pré-sal e da Petrobras. E já há, naquela região, um controle, um descontrole na utilização da indústria local, do crescimento desordenado e até mesmo da falta de planejamento das prefeituras locais. Como é que nós, enquanto secretaria, até em razão do trabalho que você efetuou, poderíamos pensar em atuar para prevenir e não permitir que essa degradação que aconteceu no resto do Estado também possa avançar para aquela região? Essa é a pergunta. Interessante responder a pergunta. Se alguém tem mais alguma pergunta, porque o Tércio pode responder conjuntamente. Conselheiro, dá um telefone, esqueci seu nome. Conselheira Fátima. Então, aproveitando essa pergunta, eu também gostaria de saber, olhando o outro lado do Estado, né? Se tem algo preservado no litoral, o outro lado do Estado me parece de uma aridez terrível. Né? O que vamos fazer por lá também? Né? Sobre a avaliação ambiental estratégica. Você vai falar de um lado, mas e o outro? Como ficamos? Mais alguém? Por favor, Tércio. Bom, com relação ao litoral, São Severino, iniciou em 2007, um processo de construção da avaliação ambiental estratégica. Ela está sendo
o ponto de pressão da avaliação, né, o surgimento da avaliação se deu no âmbito da CESPEG, da Comissão Especial de Petróleo e Gás, obviamente com a preocupação do boom de investimentos que o litoral estava a receber, não só da Petrobras, mas da ampliação dos portos e da cadeia que está atrás dessas duas atividades, né? O fato de você estabelecer uma base offshore na lâmina d'água, atrás disso vem um pátio de tubos, vem uma estação de catering e todos os serviços especializados para a cadeia offshore. E é essa cadeia que preocupa muito mais do que um porto na lâmina d'água, né? A atração da mão de obra, a expectativa de ter um emprego no litoral em função dessa atividade também é outra coisa que preocupa demais, principalmente os equipamentos sociais, como a própria política habitacional, a questão do Serviço Único de Saúde, as estruturas de assistência social, como programas de transferência de renda, etc., etc. Bom, o projeto da avaliação ambiental estratégica está prestes a ser concluído, a gente vai fazer uma análise criteriosa sobre esse relatório final, e obviamente o que traz de produto a avaliação ambiental estratégica, além da base de dados do estudo, é justamente os movimentos estratégicos e as recomendações desse estudo. E nesses movimentos, a gente não precisa ter uma bola de cristal, a gente já pode já prever que dentre esses movimentos e essas recomendações vai estabelecer divisão de trabalho entre o poder público estadual, o poder público municipal e o setor produtivo. Então, nós vamos ter elementos, por exemplo, para solicitar, exigir um licenciamento de um EIA de um porto, exigências, né, porque elas saem da avaliação ambiental estratégica como recomendação, entra no licenciamento como exigência, de equações para resolver problemas que são só visualizados na avaliação, impactos cumulativos, por exemplo, né? Quem vai pagar a conta da atração de moradores, de residentes para aquele município com a expectativa de ter emprego e não conseguir? Temos que dividir essa conta. E nós vamos dividir com o setor produtivo, né? Então o Estado vai... Nós temos que fazer uma divisão aí, e essa divisão obviamente vai ser negociada, né? As políticas de infraestrutura urbana, como aterros sanitários, estações de tratamento de esgoto, a capacidade instalada de energia para fornecer a energia elétrica para a região em função dessa atividade, tudo isso vai constar nesse trabalho, né? Então, e aí obviamente nós temos que dividir isso entre esses três atores. A sociedade civil tem um papel fundamental, né, nesse processo, principalmente na mobilização da população, e jogar isso no tempo e ver quanto é que vai custar isso daí, né? Então acho que isso é o principal. Daí a gente sai realmente de apagar incêndio, né? Ocupa o porto, vê a consequência. Exemplo, bairros Cota. Constrói a rodovia, ocupa a área de preservação, a área de risco, e cria-se um bairro inteiro em torno do parque, né? Quer dizer, se houvesse planejamento lá atrás e vislumbrasse a possibilidade disso acontecer, e nós tivéssemos recursos para aplicar isso, com certeza a gente não ia deixar isso acontecer. Até mesmo porque a desafetação desse projeto está custando muito mais caro do que construir as habitações lá atrás de forma planejada, né? Então, eu não sei se eu respondi. Com relação ao zoneamento ecológico econômico, nós vamos retomar as discussões do zoneamento, com certeza, né? Nós marcaremos aí nas próximas semanas as audiências públicas do zoneamento, por própria recomendação do governador. Então, isso vai caminhar, obviamente. Com relação ao Oeste Paulista, aí as políticas são com outro viés, né? Exemplo, a edição da Resolução 28, não me lembro se é 28 desse ano, mas a resolução que trata sobre a recuperação de áreas mineradas, né? Então, você recupera o fator de multiplicação de área a ser revegetada com vegetação nativa em função da área minerada, ela é proporcional ao índice de interesse em preservar aquela área em função do biota FAPESP, né? Então, você tem lá um corredor no Oeste Paulista, que é importante preservar e revegetar com vegetação nativa. Então, se existe alguma atividade naquela região
que vai explorar algum minério, ela vai ter que recuperar, no caso, 6 vezes mais do que a área minerada com vegetação nativa. Então, a política no litoral é de preservar o que tem que ser preservado e usar de forma racional o que tem que ser usado. No oeste é recuperar o que dá para recuperar sem impedir o desenvolvimento econômico da região. Né? Então, esses são os contrapontos do oeste com o litoral. Mas saber que são realidades distintas e têm que ser tratadas de formas distintas. Muito obrigado. Vamos aguardar o relatório do próximo ano. E vamos agora ao segundo. Mais do que importante do que o relatório é o que está entre os dois relatórios. Perfeito. As ações. O nosso segundo item da ordem do dia é a classificação das sub-regiões do Estado quanto ao grau de saturação da qualidade do ar. A Maria Helena Martins, gerente da divisão de qualidade do ar da CETESB, nos apresenta rapidamente o relatório. Você vai precisar de quanto tempo, Maria Helena? Obrigado. Bom dia a todos. A gente vai apresentar, então, tem uma das pautas, quer dizer, a lista de áreas saturadas, de regiões saturadas do Estado de São Paulo. Essas áreas são em função, né, do decreto 52.469, de dezembro de 2007. Nesse decreto, quer dizer, a gente classifica as sub-regiões do Estado em diversas, em critérios de saturação, de acordo com os dados ambientais de qualidade do ar, e empreendimentos que irão se localizar nessas áreas com classificação saturada terão que compensar suas emissões ambientais. Isso faz com que? Com que a gente consiga promover o desenvolvimento e melhorar a qualidade ambiental do Estado. Então, a gente tem o decreto, onde a gente classifica então as áreas de saturação em função da qualidade do ar, baseado nos últimos 3 anos de monitoramento. Então, todo ano, a CETESB elabora uma lista dessas áreas, né, considerando os dados de qualidade do ar dos últimos 3 anos, comparando esses dados com os padrões de qualidade do ar estabelecidos na resolução CONAMA. E essa lista ela é submetida ao CONSEMA. A CETESB submete essa lista ao CONSEMA e depois, anualmente, então, mediante resolução do secretário, é feita essa classificação das áreas. Considera-se uma área saturada, uma região, né, que ultrapassa, que a gente tem mais de uma ultrapassagem do padrão de qualidade do ar estabelecido na resolução CONAMA. Em vias de saturação, são regiões que a gente não tem ultrapassagem dos padrões de qualidade do ar, mas, porém, as concentrações são maiores que 90% do padrão. E não saturadas são áreas com concentrações abaixo de 90% dos padrões de qualidade do ar. Para poluentes como material particulado, monóxido de carbono, óxido de nitrogênio e dióxido de enxofre,
Então, a região de saturação é o próprio município, onde a gente tem a medição. Então, se essas medições ultrapassam os padrões, então o município é saturado. No caso do ozônio, como o ozônio é um poluente secundário, que se forma na atmosfera através de reações, né, dos seus precursores, que são os óxidos de nitrogênio e os compostos orgânicos voláteis, então é um raio virtual ao redor da estação. Então, a gente tem a estação de monitoramento, traça-se um raio de 30 quilômetros, e qualquer município que corte, que seja cortado por esse raio, então é considerado, se os níveis estiverem altos, é considerado saturado. Além da saturação, então a gente tem classificação, o município pode ser não saturado, em vias de saturação ou saturado. Ele sendo saturado para o ozônio, ele ainda pode ter uma, dependendo dos níveis que a gente observa, alguns subgraus, então ele pode ser saturado moderado, saturado sério e saturado severo. E para os outros poluentes, como partículas inaláveis, monóxido de carbono, a gente tem duas classificações, que é o moderado e o severo. Então, esse é o mapa do estado. Os senhores devem ter recebido na pauta da reunião uma listagem, né, contendo todos os municípios e a classificação de cada município. A gente nota aqui, então, são 5 áreas em vias de saturação por ozônio, que são essas mais clarinhas. Aqui, próxima à região metropolitana, a gente vê uma área com classificação de saturada severa para o ozônio. Essa mais clara, um pouco mais clara, que ao redor, saturada séria. Essas, roxo, um pouquinho mais claro, saturação moderada. E a gente tem alguns municípios, que são esses em azul, que tem alguma classificação de saturação por ozônio, mas também tem classificação de saturação, normalmente por material particulado. Ou estão em vias de saturação, ou estão saturação séria, ou moderada. No caso de dióxido de enxofre, nós não temos nenhum município saturado. E para óxido de nitrogênio e para o monóxido de carbono, a gente tem alguns municípios em via de saturação. Então, aqui, se a gente olhar o mapa por poluente, né, porque a classificação ela se dá por poluente, então, esse é o mapa, né, é a listagem transformada em uma forma visual. Então, esse aqui é o caso do ozônio, algumas áreas em vias de saturação, aqui 5, né, vamos dizer, regiões amplas em via de saturação por ozônio, e aqui essas outras regiões saturadas de acordo com os graus, severo, sério e moderado. No caso de material particulado, a gente ainda tem alguns municípios com saturação severa, como por exemplo o caso de Cubatão, e alguns outros municípios com saturação moderada ou em via de saturação, mas já em número bem menor. Para monóxido de carbono, a gente tem a área só em vias de saturação, que é a região de São Paulo e Taboão. E São Paulo também está classificado como em vias de saturação para dióxido de nitrogênio. E no caso de dióxido de enxofre, a gente não tem nenhum município saturado. E por fim, quer dizer, essa é a lista que os senhores receberam. Então, com as diversas classificações, aqui a gente tem material particulado, óxido de nitrogênio, monóxido de carbono. E aqui o ozônio, e aqui indicando que município que saturou o outro município por ozônio, já que a gente tem que considerar aquele raio de 30 quilômetros. A lista, a listagem, a gente não teve uma diferença significativa em relação à listagem do ano passado, em números de áreas em vias de saturação e áreas saturadas, o quadro foi mais ou menos semelhante ao que a gente observou o ano passado. Por fim, é isso. Se alguém depois tiver alguma dúvida. Algum pedido de esclarecimento? Não? Então, pergunto se aprovam. Portanto, a listagem, nesse caso a gente tem que votar, porque está dito que o Conselho tem que aprovar a proposta de resolução sobre o assunto.
Quem está a favor de sua aprovação, manifeste-se levantando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bom, agora, e você está votando também, Zé Roberto? 19. Quase que eu deveria contar de novo, porque ficou meio. Você também? Acho que vou contar de novo, porque fiquei meio. Ficou meio confuso. Por favor, levante a mão novamente. 1, 2. Valentina, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então estava certo. 20. Alguém votou contra ou não? Nenhum voto contra. Houve abstenções? Uma abstenção. Está aprovado. O assunto seguinte é o plano de manejo da APA de Itupararanga, com a palavra a doutora Helena. Eu vou pedir que, antes da gente falar sobre o relatório, que a Sandra que vai apresentar, Wanda, a Sandra da Fundação Florestal, faça uma apresentação breve sobre a APA, sobre a construção do plano de manejo, o que tem no plano de manejo, para que a gente em seguida possa discutir sobre o relatório da comissão. Quanto tempo, Sandra? Bom dia, eu sou a Sandra, gestora da APA Itupararanga, e vou apresentar aqui o plano de manejo da APA. Já foi realizada, né, duas apresentações para a Comissão de Biodiversidade, uma em janeiro, foi no dia 18 de janeiro, e uma reapresentação no dia 8 de fevereiro, em função de algumas demandas, né, algumas exigências da própria comissão. Então, vou falar um pouco. E aí, acho que ao longo da apresentação, depois surgirem dúvidas, a gente abre. Então, inicialmente, para quem não conhece o território da APA, a APA Itupararanga, ela fica localizada na região sentido oeste, na região próxima à região metropolitana de São Paulo, localizado na bacia hidrográfica dos rios Sorocaba, Médio e Tietê. Então, a gente vê aqui, né, é limítrofe, né, a região metropolitana, então é uma subbacia ao lado, e abrange aqui 8 municípios, sendo eles Cutia, Vargem Grande Paulista, São Roque, Mairim, que é Alumínio, Votorantim, Ibiúna e Piedade. E tem esse nome justamente porque corresponde a uma área que compreende um manancial, uma área de abastecimento, né, onde você tem lá diversos corpos hídricos que formam a represa de Itupararanga,
peraí que está voltando aqui, que dá o nome à área de proteção ambiental. Então, a gente observa aqui o reservatório e os principais rios formadores dessa sub-bacia pertencente à bacia hidrográfica dos rios Sorocaba e Médio Tietê. É interessante ressaltar que na apresentação do relatório de qualidade ambiental foi apontado, né, eu observei dentro dos dados, que essa bacia, a Sorocaba Médio Tietê, ela está dentre as áreas com criticidade em relação à disponibilidade de recursos hídricos. Então, essa área ela considera-se, então, uma região de grande importância para o abastecimento de recursos hídricos para essa região. Então, são as nascentes que drenam, né, no sentido do interior para a bacia hidrográfica do Sorocaba Médio Tietê. Aqui mais alguns dados da APA. Então, ela foi criada em 98, né, através da Lei Estadual 10.100, e teve seu perímetro ampliado, sendo esse perímetro atual correspondente aí aos 8 municípios que foram apresentados anteriormente, onde o limite da APA ela compreende o limite exato da sub-bacia Alto Sorocaba, localizada na bacia hidrográfica dos rios Sorocaba e Médio Tietê. Então, isso é muito interessante, porque o limite da APA é exatamente o limite da sub-bacia hidrográfica. E tem como principal atributo para preservação a proteção dos recursos hídricos da bacia de drenagem, a represa Tupararanga, aqui onde eu estou apontando. Aqui alguns dados em relação às necessidades de criação, né, e o porquê, né, da criação dessa área de proteção ambiental. Então, os principais fatores que impulsionaram a criação da APA foram o avanço de loteamentos em áreas de fragilidade ambiental, uso de atividades agrícolas e uso de agrotóxicos nessas atividades, além da pressão, né, não só urbana, mas também voltada aí ao setor imobiliário próximos aí à região da represa. Então, esse cenário ainda é atual, né, a gente ainda observa essa pressão forte, principalmente porque essa área ela está localizada numa região muito próxima, à região metropolitana de São Paulo, e nós temos aí vetores de acessibilidade, de expansão, que são aí os principais sistemas viários, né, dessa região oeste. Então, no caso aqui, só para localizar, a gente tem uma estrada que corta a bacia, que é a Bungiro Nacal, e nós temos também as rodovias Castelo Branco e a Raposo Tavares, que a gente observa aqui. Então, são os principais vetores de expansão. E aqui, alguns dados também específicos em relação à região, né? Essa bacia, essa sub-bacia que corresponde ao território da APA, tem uma área aproximada de 93 mil hectares e é responsável pelo abastecimento de aproximadamente 60% da população residente na bacia. E, né, pensando já agora no plano de manejo em si, então ele foi formulado e desenvolvido com objetivos de cumprimento desses objetivos específicos na criação da unidade de conservação, que se voltam especificamente à proteção dos recursos hídricos dessa bacia de drenagem, né, para a bacia hidrográfica do Sorocaba Médio de Tietê, além da orientação à gestão da unidade de conservação, a definição de ações específicas para manejo e elaboração do zoneamento, né, que será apresentado aí posteriormente. Então, aqui eu vou contar um pouco e rapidamente do processo. Foram realizadas diversas oficinas de planejamento participativo. E acho que isso é um grande passo que foi dado nesse plano de manejo, porque o processo ele foi extremamente participativo. Então, um conselho gestor, que é muito atuante no território, inclusive a gente tem aqui presença de alguns membros do conselho, estiveram participando e atuando efetivamente em diversas oficinas de planejamento. Nós tivemos aí aproximadamente 15 reuniões de planejamento participativo, considerando não só as oficinas desenvolvidas para esse planejamento, sendo elas desenvolvidas nos municípios, como outras reuniões também de planejamento junto com os municípios. Então, a gente observa aqui, né, algumas fotos que ilustram esse processo.
Foi contratada uma empresa também de consultoria no processo, no início da formulação do plano, e é importante ressaltar também que o plano ele foi iniciado na gestão da secretaria, no caso a CEPLEA, que era o órgão gestor de unidades de conservação. Ele foi iniciado no final de 2007, e em 2008 passou aí a gestão dessas unidades para a Fundação Florestal, e nós assumimos então a gestão desse plano, onde ele já estava então caminhando em suas atividades e em processo de desenvolvimento. Então, a Lotus ela organizou diversas oficinas de planejamento, foi a empresa contratada para levantamento de dados e a formulação aí das propostas iniciais para o desenvolvimento do plano. Então, aqui a gente observa também mais algumas imagens que representam essas oficinas de planejamento. Então, nós tivemos, dentro das oficinas, a participação dos municípios, de órgãos do Estado, além da sociedade civil. Lembrando que o Conselho Gestor das APAS ele é paritário, formado 50% de órgãos públicos e 50% de representações da sociedade civil. Aqui seria demonstrando aqui um primeiro momento de análise do território com base em informações levantadas pelo Instituto Lotus, que além dessas oficinas de planejamento participativo, também colaborou aí com um levantamento de informações, análise de um material cartográfico pré-existente em várias bases de dados, um trabalho também de análise de imagens de satélite. Então, todo esse material ele foi elaborado também à luz, no caso, nesta época, do termo de referência que era até então utilizado, elaborado pela Secretaria, o roteiro metodológico de 2004. Então, o termo de referência para esse plano de manejo, ele seguiu o modelo desse termo desse roteiro metodológico. E aqui, outras bases de informações que foram também utilizadas dentro das oficinas participativas. Então, o processo, como eu disse, ele teve vários momentos, onde foi formulada inicialmente uma proposta inicial para desenvolvimento dessa minuta de zoneamento. E, quando apresentada essa proposta, houve uma coincidência com uma renovação do plano, do Conselho Gestor, que ele foi renovado no ano passado, em abril de 2009. E aí nós tivemos ainda um tempo de refinamento dessas informações para a formulação da proposta final. Aqui, uma das bases que foram consideradas foram as bases do projeto Biota FAPESP, ilustrando as áreas prioritárias para estabelecimento de conectividade. Então, foi um... Deixa eu voltar aqui. E agora não está funcionando. Vamos manualmente. Então, que ilustra essas áreas importantes onde existem aí fragmentos florestais consideráveis no território. Então, foi um material também de grande importância para ilustrar, dentre outras informações técnicas levantadas que subsidiaram as discussões e o trabalho nas oficinas de planejamento participativo. Aqui é um mapa que demonstra também um cenário da presença de remanescentes vegetais no território. Então, tudo que a gente observa aqui em verde, são as áreas onde existem os grandes maciços e os fragmentos, próximo à represa Tupararanga, nas áreas das nascentes e também aqui nas nascentes mais ao setor sul. Então, esses dados foram importantes para a análise do território, justamente também priorizando o estabelecimento dessas áreas para conectividade. E o que a gente vê aqui em tom mais claro, esse beijinho, são áreas rurais. Então, também é importante ressaltar que a paisagem predominante nessa região ela é rural. Então, a gente tem aí um cenário onde não existem ocupações urbanas adensificadas,
com exceção de municípios aqui nesse mapa, já aproveito que eu mudou, né, mais próximos à região metropolitana de São Paulo, que a gente tem Vargem Grande aqui e a região de Cotia, em Calcaia do Alto, onde em vermelho a gente observa os núcleos de ocupação consolidadas. Então, aqui seria um mapa de uso e ocupação do solo que foi formulado a partir de várias informações técnicas levantadas e trabalhando dentro dessa escala de análise territorial. E aí, como eu disse, junto com essa renovação do Conselho, né, houve uma continuidade, um refinamento dessas informações, porque nós tivemos aí nessa nova gestão que se iniciou em abril de 2009, a entrada de instituições de pesquisas, de outros membros do Conselho, que tiveram interesse em também colaborar para o desenvolvimento do plano de manejo. Então, a gente acabou ampliando um pouco mais o prazo, mesmo excedendo aí o contrato da, né, da empresa contratada. Então, foi feita uma continuidade junto com a Fundação, né, priorizando esse refinamento dessas propostas. Então, a gente observa aqui as oficinas, né, sempre trabalhando com os mapas temáticos e os grupos discutindo, e com representações bem diversificadas em relação a instituições e representações no Conselho. Aqui também são alguns dos exemplos de mapas desenvolvidos nessas oficinas de planejamento. Então, nesse grupo, por exemplo, o grupo de trabalho estava mais focado nesses municípios aqui, né? Piedade, Mairim, que é onde a gente observa as cores aqui e uma legenda dessas informações existentes e observadas nesses mapas, né? Então, mais para ilustrar, né, que todo o trabalho desenvolvido junto aos membros do Conselho, ele foi espacializado e também integrado a outros mapas para verificação e também trabalhos de campo em escalas compatíveis para a formulação das propostas finais. Então, aqui são os mapas dos grupos de trabalho. E, concomitantemente com o desenvolvimento do zoneamento, dessa minuta, dessa proposta de zoneamento, foi também estabelecido um instrumento legal que dá diretrizes em relação aos usos, às atividades que podem ser ou devem ser mais restritas a serem desenvolvidas no território. Então, depois a gente pode disponibilizar, acredito que, né, isso não há problemas, quem tiver interesse, eu não vou desmembrar esse instrumento legal, mas ele é muito interessante porque ele tem todo um detalhamento em relação a objetivos, diretrizes, atividades que são permitidas, usos recomendados, atividades que têm que ter uma cautela em relação a usos. Então, foi feito todo um trabalho com consulta a instrumentos jurídicos, além dessa percepção dos conselheiros e dos técnicos também, né, junto aos municípios. Nós também trabalhamos de uma forma articulada com as prefeituras, utilizando os planos diretores municipais como instrumentos norteadores também para a discussão e desenvolvimento tanto do instrumento legal quanto do zoneamento. E aí, aqui, rapidamente, como eu falei, eu não vou detalhar, mas vou passar alguns slides apenas que ilustram um pouco desse instrumento legal, né? Os objetivos estabelecidos do zoneamento ambiental para a APA e Tupararanga se voltam aí aos objetivos de criação da unidade de conservação, né? Primeiramente, aí, a necessidade de proteção de recursos hídricos, assegurar sustentabilidade de usos, disciplinar usos de ocupação do solo e exploração de recursos naturais, preservar e conservar fragmentos de vegetação, matas ciliares e compatibilizar também instrumentos legais urbanísticos com a gestão da APA e Tupararanga. Então, esse é um processo também importante. E aqui, como eu disse, né, é uma definição que segue o roteiro metodológico desenvolvido pela CEPLEA, do qual foi utilizado como instrumento norteador para o termo de referência desse plano de manejo. Então, foram divididas zonas de uso seguindo esse roteiro, onde essas zonas de uso elas são estabelecidas em um bloco de áreas de conservação e um grande bloco de áreas de ocupação dirigida. As áreas de conservação, que são aquelas que têm como premissa a conservação ambiental
e definição de estratégias, né, que promovam um manejo adequado para compatibilizar usos com a conservação. E as áreas de ocupação dirigidas, que têm ali áreas mais vocacionadas para usos urbanos, rurais, né, ou seja, atividades mais urbanas, né, e atividades mais adensadas aí dentro do território. Então, aqui foram elencadas, então, subdivisões dentro dessas grandes áreas, né, a zona de conservação da biodiversidade, a zona de conservação dos recursos hídricos. Eu vou falar rapidamente, depois desses slides, de cada zona. E as áreas de ocupação dirigida, que compreendem aí a zona de ocupação diversificada, a zona de ocupação rural e a zona de ocupação consolidada. Então, vou falar rapidinho de cada uma delas. No caso das zonas de ocupação de biodiversidade, são aquelas áreas que compreendem usos mais voltados à conservação da biodiversidade. Então, seriam aí diretrizes e usos que contemplem esse objetivo, onde nós temos, né, como eu mostrei naquela imagem, num dos mapas, aqueles fragmentos existentes. Depois, no mapa do plano final, dá para a gente observar bem cada área. Aqui eu não vou detalhar, como eu falei, a gente pode disponibilizar esse material para consulta, né, mas ressaltando aqui só em relação a atividades que devem ser minimizadas e evitadas, né, então, claro que contemplando o objetivo da zona de uso, a fragmentação de maciços florestais, introdução de espécies exóticas, invasoras e uso de agrotóxicos. E aí a zona de conservação de recursos hídricos, que é uma zona muito importante, porque é um dos principais atributos a serem protegidos na APA, né, onde são admissíveis empreendimentos, obras e usos antrópicos, desde que não prejudiquem a quantidade e a qualidade dos recursos hídricos que drenam para a represa Itupararanga. E aí, né, como eu falei, essa questão da importância da conservação dos recursos hídricos e também a preocupação aí com o assoreamento nos corpos d'água. E aí alguns usos, né, que são permitidos, então atividades rurais sustentáveis, atividades de lazer, atividades de pesca, desde que compatíveis aí com capacidade de suporte, atividades de lazer e turismo, ecoturismo, ou seja, exemplos de atividades que não possam aí causar danos, né, em relação a essa questão da quantidade e qualidade dos recursos hídricos. E aí, algumas restrições nessa zona, né, alguns exemplos de atividades industriais que possam gerar aí poluentes, né, e disposição de resíduos sólidos de qualquer natureza. E já passando para as zonas de ocupação dirigidas, então nós temos aí quais diretrizes? A diversificada, como eu falei, é uma zona de uso que compreende um território mais voltado a uma tendência para ocupação urbana, né? Tanto é que no mapa vocês vão observar que só é presente no município próximo à região metropolitana, ou seja, que tem esse cenário de tendência para uma ocupação urbana mais adensada. E aí o objetivo dessa zona é justamente esse controle, né, dessas atividades urbanas. A zona de ocupação rural, que corresponde também a grande parte do território, como eu mostrei, ele é predominantemente rural em relação aos usos antrópicos, então que também prevê aí diretrizes específicas para controle tanto do parcelamento do solo quanto manejo do solo e uso de agrotóxicos, né, e controle dessas atividades rurais que vão ser implementadas para que sejam mais sustentáveis possíveis. E, né, já finalizando, as zonas de ocupação consolidada são as áreas onde a ocupação urbana ela já é propriamente consolidada, mas também compreende, dentro dessas áreas, tanto um controle da expansão, quanto também uma adequação de infraestrutura de saneamento, aumento de áreas verdes, ou seja, não só o controle, mas também a adequação ambiental dessas áreas. Então, aqui a gente observa o mapa. Como eu falei, também esse mapa a gente pode estar disponibilizando a todos, né? Acho que breve será publicado. Nós temos aqui, então, rachurado em azul a zona de conservação de recursos hídricos. Em amarelo,
A gente observa que nos municípios de Vargem Grande e Cutia, a zona de ocupação diversificada, que tem uma tendência mais voltada a uma proximidade aí com as ocupações urbanas, né, próximos à região metropolitana. A zona de ocupação rural, onde você tem uma macropaisagem rural. A zona de conservação da biodiversidade, onde são presentes os maciços florestais significativos. Lembrando que, a 1 quilômetro ao sul, nós temos o Parque Estadual do Jurupará. Então, essa zona ela também foi delimitada, pensando também nessa importância de conectividade dessas áreas. Só voltar aqui um pouquinho. Né? Então, essa importância da conservação. E, em cinza, as zonas de ocupação consolidadas. Né? Então, basicamente, em relação aos usos antrópicos, a paisagem predominante é rural. E aí, por fim, nós estabelecemos também como programas de gestão para implantação do plano de manejo, 3 programas de ações. Um deles, que é voltado a boas práticas agrícolas e preservação das áreas de proteção permanente. O outro, turismo, educação ambiental e comunicação social, porque é um dos potenciais de uso e desenvolvimento econômico interessantes para a região. E um terceiro programa de ação, que seria o de proteção da biodiversidade, conservação e proteção aí dos recursos hídricos. Então, dentro desses programas de ações, são estabelecidas diretrizes, constituídos grupos de trabalhos e desenvolvidas estratégias e ações efetivas, além da articulação de projetos já existentes no território, com base nesses temas. Bom, basicamente é isso. Muito obrigada. Acho que não passei tanto do horário. Obrigada. Algum comentário, algum pedido de esclarecimento? Conselheira Valentina. Alguém lhe dá o microfone? Dele. O que eu ia perguntar é se nessa bacia do Alto Sorocaba foi estabelecido essa PRM, ou seja, as áreas de proteção e recuperação de manancial, dentro dos conceitos da Lei 9866, porque é uma área que tem uma significativa importância de conservação dos recursos hídricos. Essa era a minha dúvida inicial. E a segunda questão que eu ia colocar é que, no contexto dessa Lei 9866, as zonas de uso, na verdade, têm uma conceituação de áreas de intervenção, uma vez que a área de intervenção ela congrega normas e recomendações de políticas. E, tradicionalmente, zona de uso são áreas onde são estabelecidos os indicadores de comando e controle para uso e ocupação do solo. Então, a minha sugestão, não sei se cabe, é que a gente, na verdade, para homogeneizar conceitos, considere essas áreas como áreas de intervenção e não como áreas de uso. Eu acho que daria um entendimento mais próximo aos objetivos do que ela coloca. São essas duas, na verdade, uma pergunta e uma sugestão. Quem vai comentar? Eu pedi para a própria Sandra. Sandra. Pega o microfone desse aqui, dá para ela. Sandra, espera aí que tem que gravar por causa da... Pronto. Em relação à pergunta, não é constituída como APRM, então não existe a APRM estabelecida. E aí a sugestão, como eu disse, é seguir um roteiro metodológico, né, que ele tinha já essa linha norteadora em relação à definição dessas categorias. Então, já existia essa definição de zonas de uso dentro desse roteiro metodológico que foi seguido. Agora, eu não sei, se a Wanda, a Claudia querem comentar sim, nos demais planos de manejo como que isso está sendo desenvolvido, porque, como eu disse, era um processo que já estava em andamento e nós seguimos esse roteiro do qual foi estabelecido aí com luz a um roteiro metodológico também desenvolvido pela CEPLER. Conselheiro Marcelo. Senhor secretário, presidente, bom dia a todos. Eu gostaria de, sendo a represa de
A represa de Itupararanga, um dos objetivos centrais, pelo que eu compreendi em um estudo, já que a base é a preservação da qualidade e quantidade de água, há algum projeto para se desenvolver um monitoramento efetivo na represa com vistas a verificar se as ações que estão sendo empreendidas na bacia hidrográfica, na bacia como um todo, estão de fato refletindo na melhora da qualidade da água? Eu vou pedir ao conselheiro Jacques Lamarck também que já se pronuncie, porque depois ele pode podem responder conjuntamente. Eu queria parabenizar pelo trabalho, foi aparentemente muito bem, muito profundo. E eu queria aproveitar e perguntar a respeito de uma dúvida que eu tenho em relação a, em geral, plano de manejo em geral, no sentido do relacionamento desse cipoal de normas que existem já, por exemplo, normas municipais. Então, o relacionamento com os municípios, com os condemas dos municípios, se houve consulta, se houve alguma interação em relação às normas existentes e aceitação dessa normativa pelos municípios, como é que isso foi trabalhado? Obrigado. A conselheira Iraci também quer dizer alguma coisa, depois vocês respondem. A Helena ou a... Queria perguntar para a Sandra, nessa zona que foi delimitada como de proteção de recurso hídrico, aqui, Sandra, se tem assim, a presença já de algum aterro, se tem algum município que... Porque a gente não deu para ver assim, a porcentagem dessa zona em relação aos municípios. Então, aqui a gente estava meio preocupados com a questão de aterro sanitário. Então, assim, se nesta zona já tem algum aterro instalado... E se você tiver, assim, por porcentagem de município para falar para a gente dessa zona de recurso hídrico? Zona de conservação de recurso hídrico. E depois também queria, Germano, dar informação sobre o monitoramento que foi levantado pelo conselheiro. Sandra e depois a própria conselheira Iraci. E Helena. Por favor, Sandra. Bom, então, a primeira pergunta em relação aos projetos existentes para monitoramento, já existem, né? Inclusive, o próprio conselho, ele tem atuado em articulação com instituições que fazem esse papel. Então, nós temos instituições de pesquisa, a própria CETESB de Sorocaba, existe uma participação efetiva junto ao Comitê de Bacias Hidrográficas, a CBA também, que seria aí, né, a gestora da represa, ela também faz um trabalho em acompanhamento de monitoramento, o tempo todo, e esses dados eles são disponibilizados, pois existe um termo de parceria junto com o Comitê de Bacias. Então, existem tanto esses estudos, né, voltados às instituições de pesquisa, que nós temos a UFSCar, a Unesp, temos várias universidades que desenvolvem pesquisas, inclusive na área de limnologia, mas também as instituições públicas também acompanham. E principalmente o comitê, né, onde ele já tem aí desenvolvido seu plano de bacia e tem atualizado os dados também periodicamente. Então, existem essas informações disponíveis em relação ao acompanhamento da evolução da qualidade da água. Só um dado importante que... que isso também fez parte, inclusive, como um subsídio para a discussão, né, dessas zonas de uso, porque grande parte dessas cabeceiras, elas estão ali em Vargem Grande, em áreas muito ocupadas, ou nos municípios de Biúna. Em algumas regiões, a gente já tem concentração de algas, né, ou seja, um início de um processo de eutrofização em uma área que não é tão ocupada. Então, isso também serviu como um subsídio técnico ao planejamento desse território. Por isso que, dentro do instrumento legal, uma das premissas fundamentais que foi estipulada para todo empreendimento e projeto a ser instalado é o saneamento, né? Então, todo um condomínio, um loteamento, ele tem que ter ali como uma premissa a inserção lá de uma estrutura de saneamento ambiental adequado e compatível para garantir a qualidade dos recursos hídricos. Então, isso tem sido trabalhado, sim. Em relação aos condemas e aos municípios,
Existe sim a participação. Muitos membros do conselho, eles também fazem parte dos CONDEMAS. Então isso é muito interessante. Inclusive, eu já participei de reuniões do CONDEMAS, a gente tem feito um trabalho muito articulado e os municípios, eles têm tido uma aceitação. Inclusive, numa das reuniões da comissão, né, um dos municípios que foi Piedade veio, né, houve uma preocupação com a questão do território e a articulação com o plano diretor, que, no caso, iriam ter algumas mudanças estabelecidas. Então, foi feito um diálogo comum para que, efetivamente, esse plano ele possa ser aplicável, né, e consensuado, onde a gente possa trabalhar junto aos municípios. E os municípios todos têm cadeira no conselho. Todos eles participam efetivamente. Então, isso também é um dado importante. Agora, em relação aos aterros sanitários, nós temos um aterro sanitário Ibiúna, que ele foi, inclusive, instalado em 2007, até a data anterior a esse momento, era um lixão, né, que estava em uma situação muito ruim. Então, ele está numa situação hoje considerável, né, boa, mas ele tem ali um tempo... Eu não me lembro agora o volume que é gerado, né? Mas ele tem um tempo de vida aí de alguns anos aí para frente, acho que uns 5, 10 anos ainda para frente, porque ele foi recém instalado. E nós temos também, ontem eu estive fazendo uma palestra sobre a APA, inclusive eles estavam falando dessa questão de resíduos sólidos, e em Mairim, que também é uma expansão de um aterro sanitário, que compreende também algumas áreas zona de conservação de recursos hídricos. Agora, no caso de São Roque, a gente tem representante de São Roque. Como que está lá? Vai para Itapevi? Sandra, a preocupação é se algum desses aterros estaria dentro dessa zona de conservação hídrica. Aí estaria até... Poderia ser considerado como uma atividade não... desconforme. Essa preocupação, porque a gente sabe que Ibiúna, assim, acho que 90% do município está dentro da APA, sim, se não me engano, né? É uma área muito grande dentro da APA. No caso, o aterro de Ibiúna, ele está na zona de ocupação rural, porque ele fica próximo ali ao trecho da Bungiro na Cal. Ele não está na zona de conservação de recursos hídricos. Ele está na zona de ocupação rural. No hídrico? Ele não é pertinho ali da Bungiro para baixo? Então, que eu estou confundindo aqui. O mapa, claro, ele não está... Está numa escala conforme aqui, mas, assim, me dá a impressão... Mas ele segue a Bungiro, né? Bom, então eu estou me confundindo aqui com os dados. Do que eu me lembro, assim, da localização, me deu, assim, uma preocupação, um medo de que ele esteja nessa zona de conservação hídrica. E portanto, tá, né? Então acho que é uma coisa depois para a gente também estar checando, né? Se não me engano, assim, eu estou preocupada com o aterro, então, de Ibiúna, de Mairim, que também eu estou na dúvida, assim, eu não me lembro onde que está. Está fora, né, o aterro, tal. Eu acho que o único que está dentro é de Ibiúna, que tem aterro mesmo, acho que é o único. Mas a gente pode depois, né, localizar, já, porque isso acho que é simples, georreferenciar e localizar no mapa, porque todos os empreendimentos que hoje chegam na fundação, tanto pela anuência do conselho, quanto pelo órgão gestor, a gente tem feito esse trabalho. Porque aterro nos preocupa, primeiro, se ele está conforme com o que foi disposto para essa zona. Se não tiver, a Helena até estava sugerindo, talvez até fazer um artigo, uma recomendação, para que ele não seja considerado não conforme. E também, assim, prevendo a questão da ampliação, porque aterro sanitário, a gente sabe que a cada 10, 15 anos tem que ter uma ampliação. Então, tem que também tomar cuidado para, a hora que a gente precisar ampliar o aterro, a gente não ter um impedimento legal. Helena, queria complementar alguma coisa também? Eu só queria relatar aqui para o conselho uma coisa que eu acho que é interessante. Está no relatório da comissão, nós tivemos uma primeira apresentação desse plano de manejo para a comissão de biodiversidade, e na ocasião várias pessoas que participam do conselho da APA estiveram presentes na reunião, bastante gente.
E o representante da Prefeitura de Piedade colocou ali uma preocupação que ele tinha no momento com relação ao zoneamento proposto para a APA, que haveria alguma incompatibilidade com o zoneamento municipal ou com a proposta de revisão do zoneamento municipal que estava em curso. Então, a Comissão de Biodiversidade entendeu que esse assunto deveria ser melhor discutido no Conselho da APA, devolveu o assunto para lá. Foram feitas algumas reuniões no Conselho, fizeram algumas alterações pequenas no plano para acomodar aquela preocupação que havia sido levantada pelo município de Piedade na ocasião, e aprovaram o plano com alteração, e esse plano retornou então à Comissão de Biodiversidade. O que eu queria registrar é que nos impressionou muito bem na comissão o engajamento das prefeituras e das entidades que representam a sociedade civil na área abrangida pela APA. Isso foi demonstrado tanto na própria participação na reunião, quanto com o processo de adequação do plano que aconteceu por provocação daquela prefeitura, né? E o retorno que a gente teve depois com informação do que, como foi feita aquela análise e aquela composição. Eu acho que é muito interessante. Eu queria relatar, né, que acho que os meus colegas de comissão sentiram a mesma coisa, imagino, que de fato isso foi assumido pela região, a discussão aconteceu, o fato da prefeitura se preocupar com pequena alteração com relação ao zoneamento significa que está levando o plano de manejo a sério, e a gente ficou muito satisfeito com relação a isso. Ibiúna, inclusive, eu estive fazendo uma visita lá, estive inclusive com o prefeito de Ibiúna e entendi que estava todo mundo muito tranquilo. Está fotografado, né? Não tem uma ata, mas está. A prefeitura se manifestou na reunião do conselho. Agora, eu tenho a impressão que seria talvez apropriado que a gente fizesse no artigo que trata das disposições para esta zona, onde há a notícia de que há o aterro e há lá uma indicação que não deveria ter um aterro, colocar lá um dispositivo qualquer que fale como tratar esse aterro existente, tá certo? No sentido de assegurar que ele seja controlado para que não haja comprometimento da qualidade da água, porque a preocupação ali é com a qualidade da água. Eu acho que ficaria adequado a gente fazer essa emenda lá, chamando a atenção para um tratamento a ser dado, não para que ele seja considerado não conforme, mas para que a gente tenha certeza que ele vai estar sempre controlado, suficientemente controlado, para não comprometer a qualidade da água. Eu acho que com isso a gente poderia atender essa preocupação. E também já falar com relação à ampliação nesse mesmo dispositivo. Seria a minha sugestão. Você entende isso, portanto, como uma recomendação a mais que nós aprovaríamos? Uma recomendação a mais que seja feita um ajuste ali para um cuidado especial com relação ao tratamento do aterro sanitário do... Você redige para mim depois. Redijo. Tá. Desculpa, só mais uma outra questão. Nós ficamos bastante preocupados na comissão, porque foi nesta composição da comissão, foi o primeiro plano de manejo de APA que a gente discutiu. E a gente está falando sobre área privada, né? Diferente das outras unidades de conservação, que são áreas públicas, aqui a nossa preocupação, estamos dispondo sobre área privada, qual é a consequência disso para os proprietários e, eventualmente, para o Estado, se houver algum pedido de indenização, desapropriação direta. Então, nós, antes de trazer esse plano de manejo para o plenário, depois de discutido e aprovado na comissão, nós consultamos a área de licenciamento da CETESB especial, saber se havia algum conflito. Consultamos a área jurídica da Fundação Florestal e a própria consultoria jurídica, pensando se antever alguma coisa que pode gerar um pedido de indenização, por exemplo, para o Estado, e as avaliações foram muito tranquilas, que não, que estamos fazendo, não estamos proibindo nada, estamos orientando os usos e de forma compatível com o instrumento jurídico que incide sobre a área. Então, eu pessoalmente estou tranquila que a gente não está desapropriando indiretamente a área nenhuma e nem impedindo nada. Estamos fazendo coisas que são de fato necessárias para preservar o atributo ambiental que motivou a criação da APA por lei, né? Conselheiro Birajara? Não, eu só acho que no caso aí, dado que a prefeitura apoia, né, o zoneamento, eu acho que ela podia fazer um documento até em relação a esse aterro aí. Quer dizer, a gente está falando de uma situação que
Se não, não houver uma formalização, um compromisso da prefeitura, isso pode ser mudado com a próxima gestão. E eu acho que, na verdade, quer dizer, o fato de se criar a APA, vai se criar restrições, obviamente, de uso. Senão, o objetivo é esse, né? Ou direcionar para usos compatíveis, né? E eu acho importante. Aliás, me ocorre aqui que em muitas planos de manejo que a gente, que o Conselho acaba analisando e aprovando, a gente não tem muita informação do uso atual e desses potenciais conflitos que podem acontecer. É que a gente tem discutido parques e estações ecológicas que são áreas públicas, pois, né? Então não, é uma situação diferente. Minimizou, né? Você, eu estava com essa dúvida, aí você, com a sua colocação, minimizou. Agora, realmente, é uma situação, porque o que se quer efetivamente, além de criar uma condição de disciplinar o uso, compatibilizar os futuros usos, é que aqueles que eventualmente, né, possam vir, já existem lá e possam vir, na oportunidade pudesse ter a possibilidade de fazer algum tipo de arranjo, ou pelo menos um comprometimento de caminhar no sentido. Eu acho importante, porque a gente sabe que essas coisas, a gestão municipal muda, quer dizer, e isso daí pode criar uma situação de ineficácia do próprio zoneamento, eu não sei. Não quero condicionar isso à aprovação das regras gerais do plano, do manejo, tal, da proposição, mas eu acho que era uma preocupação, porque a gente obtém das prefeituras hoje, no licenciamento, para fazer um aproveitamento. Um empreendimento qualquer. A gente tem o compromisso da compatibilidade com o uso e ocupação municipal, enfim, quer dizer, a manifestação do poder público local. Isso acho que é segurança para o próprio plano de manejo. Mas lembrando que esse tipo de uso, de ocupação, ele é licenciado pelo Estado, né? Então o Estado vai sempre considerar o plano de manejo no seu licenciamento. Mas veja bem, tem lá uma solução de lixo. Não pode ser a melhor, a mais maravilhosa. Tem lá uma solução que atende ao interesse municipal nesse momento, né? E que talvez ela vá ser ampliada no futuro próximo, quer dizer, que é o que a Iracy estava colocando. Eu acho que isso é muito relevante. A gente tem uma experiência aí que não é uma coisa simples isso, mas quero deixar isso no ar aí para demais conselheiros, pelo menos vocês avaliarem, eu não sei. Eu acho que seria mais seguro a gente ter essa prudência de obter um compromisso formal do dono do aterro, do titular, do serviço, pelo menos, do responsável pelo serviço. Falei que eu gostaria de falar duas coisinhas. Uma rápida. Um compromisso formal com devida respeito, eu imagino que não seja possível, porque o município tem autonomia e a lei, né, na outra gestão, ou na outra, enfim, podem aprovar uma lei determinando que vai fazer um aterro aqui, acolá, e isso, quer dizer, um compromisso pessoal da atual gestão não teria, assim, uma eficácia maior. Então, agora, o atual já existe, então esse não vai ser alterado. Então, um especial cuidado, que foi o que a Helena propôs, já, né, tem que ter um especial cuidado para não comprometer os recursos hídricos da região, que é o que mais importa ali, né? Colocando isso, já vai estar salvaguardada essa preocupação adicional aí, na minha opinião. Agora, colocar, por exemplo, uma limitação, tipo, não poderá ser feito outro, se existe essa expectativa, né, um outro aterro sanitário na APA, não sei até que ponto isso seria possível, né, colocar que não é possível, não se poderia instalar nenhum outro aterro na região. Germano, eu levantei só uma coisa de esclarecimento, me permite, Jacques? Assim, eu levantei essa questão pensando num instrumento que está sendo proposto agora para que ele não declare legal uma atividade existente. Os futuros, eu acho que aí tem que seguir o que está no plano de manejo. Agora, o que a gente não pode é um aterro que está lá ser declarado desconforme. É só isso. Claro, a operação do aterro, gente, é outra coisa. Aterro tem que operar direito mesmo, independente de estar em APA ou não,
Né? E outra coisa também assim, que eu me preocupo, a gente criar uma regra impedindo uma atividade, um empreendimento como aterro, também é complicado. Porque eu acho assim, aterro é muito bem-vindo em APA, assim, desde que ele seja bem operado. Agora, minha preocupação é o aterro atual. Pronto. Helena. Eu queria consultar a Wanda, a Clôdia, a Sandra, com relação... Eu peguei o papel de vocês, vocês têm outro copy? No artigo 22, que fala da zona de conservação de recursos hídricos, antes disso, a seção que fala sobre a conservação de recursos hídricos, define os objetivos, as diretrizes, e depois, no artigo 19... fala que na zona de conservação de recursos hídricos é admissível a execução de empreendimentos, obras e atividades, desde que não prejudique a qualidade e a quantidade dos recursos hídricos a serem utilizados para abastecimento público e não provoque o assoreamento dos cursos d'água. Aí tem um primeiro parágrafo que fala que são tolerados os empreendimentos, obras, atividades de natureza industrial e mineratória, desde que regularmente pré-existentes a data de publicação desse instrumento legal. Quer dizer, as indústrias e outros já existentes, regularmente existentes, são tolerados. E tem ainda um outro parágrafo que fala da ampliação e a continuidade dos empreendimentos, obras e atividades regularmente existentes, porém desconformes dessa zona, é condicionada à eliminação ou redução da desconformidade, cuja solução técnica deve ser submetida ao órgão ambiental competente. Isso com relação à indústria e mineração. O problema é que no artigo 22, fala que na zona de conservação dos recursos hídricos não são permitidos. Inciso 1º. Atividades industriais que geram efluentes poluentes, a exemplo de, aí ele está lá, refinaria de petróleo, siderúrgica, indústria, tal, e tem um inciso 2º, disposição de resíduos sólidos de qualquer natureza. Eu proponho que a gente retire daqui esse inciso 2º. Deixa eu explicar umas coisas aqui que eu acho que... Cadê o mapa lá, Claudete? Põe o mapa. Nós estamos colocando o instrumento jurídico agora para... Não, poder acompanhar, mas podemos... Eu não estou convencido de que o plenário está habilitado a votar isso aqui hoje. Por quê? Porque nós vamos aprovar esse plano de manejo, isso vai virar um decreto do governador. Não, é um decreto do governador isso. Para valer, precisa ser, mesmo que, porque você tem uma lei que criou a APA, não, em algum momento você tem que ter, você não pode pular direto para uma portaria da Fundação Florestal, como eu acho que alguém está pensando nisso. E eu não estou absolutamente convencido, quer dizer, a gente deve, é só para a gente ter mais claro essas regras de atividades pré-existentes, né? E eu quero, eu acho que é importante a Biúna confirmar para nós que ela não quer ter zona de uso diversificado. Cadê o mapa desse troço aí? Então vocês vão ver que Biúna não vai ter zona de ocupação diversificada. Ela só vai ter zona de ocupação rural e zona de conservação de recursos hídricos. Se é isso mesmo, quer dizer, eu não quero entrar no mérito disso. É que depois a CETESB não vai poder licenciar loteamento, que não é rural, né? Não. Enfim. Precisa, mas o plenário não está suficientemente informado disso. Né? Até por uma questão de... Até porque eu não sei se o plenário, se vocês receberam documentos suficientes para ler isso. Né? Parece que teve um probleminha aí de informática. Então, eu acho que seria mais adequado a gente fazer como a gente fez com o painel da qualidade, que nós vamos ter que votar aqui, inclusive, né? Então, a gente põe isso no primeiro ponto de pauta da próxima reunião e os conselheiros recebem as propostas das normativas e se for o caso, a gente ratifica isso com a prefeitura, porque senão eu acho que vai dar problema aí. Né?
do jeito que está. Quer dizer, pode ser até que o município de Biúna queira. Eu não quero mais ter indústria aqui, não, salvo as que eu tenho aqui. Pode ser que o município de Alumínio, que é uma fábrica de alumínio, não queira também, ali naquele cantinho dele. Sei lá, isso é, enfim. Eu estou entendendo que essa APA é para proteger o reservatório e os tributários que estão indo para ele. É isso que está muito claro aí, nessa rede hídrica. Se for isso, se todo mundo estiver seguro disso, não tem problema nenhum, desde que a gente tenha uma regra clara das atividades pré-existentes à edição desse ato, que, na minha opinião, vai ser um decreto. Mas, tá, mas os conselheiros não sabem disso, porque eles não receberam esse material. Então, eu, como presidente do conselho, eu vou tirar da pauta, viu, Germán? E eu vou propor aí, a gente vota isso e põe no primeiro item da pauta da nossa reunião. Espero eu no nosso na nossa nova instalação, para a gente poder. Porque eu não estou seguro que os conselheiros receberam isso. Teve um problema informático aí. E, portanto, retorna à comissão para ela complementar o relatório e trazê-lo na próxima reunião. Sim, vou pôr. Trazê-lo na próxima reunião um pouquinho mais completo. O regimento diz isso, que a gente pauta, mas na hora de adiar matéria pautada é preciso que o plenário se manifeste e o presidente fixe, como já fixou, a data da próxima apreciação do material. Alguém é contrário que a gente acate aquilo que propôs? Presidente, não, portanto, então fica retirado da pauta, volta à comissão para a complementação do relatório, entra na reunião subsequente como primeiro item de pauta para ser definitivamente apreciado e com os documentos necessários sendo encaminhados aos conselheiros. E, de fato, dessa vez foi apenas o relatório, porque nós não tivemos acesso à documentação, o projeto executivo, que em geral vai junto, etc. Não. Vamos. Ok, volta na próxima reunião nos termos que acabamos de dizer. E antes de ir ao último assunto, eu preciso retornar ao primeiro assunto da ordem do dia, porque nos ocorreu uma coisa importante que está na lei que regulamentou o CONSEMA, acerca do Relatório Anual da Qualidade Ambiental. Ela diz no inciso 11, que é a competência do CONSEMA, apreciar o Relatório Anual da Qualidade Ambiental do Estado de São Paulo, emitindo manifestação conclusiva. A gente entende, portanto, que ele precisa ser votado, não apenas apresentado, como foi elogiado por todos os senhores, mas a gente precisa votá-lo. E, portanto, eu vou submeter à aprovação dos senhores agora o relatório anual da qualidade ambiental do Estado de São Paulo apresentado aqui. E quem está a favor de sua aprovação, manifeste-se levantando a mão. É unanimidade, pelo que eu estou vendo. Alguém votou contra? Não. Alguém se absteve? Também não. Bom, um momento, eu estou em processo de votação. Portanto, está aprovado por unanimidade. Conselheiro Birajara. Recomendação? Estão todos de acordo também com esta recomendação proposta?
Ninguém é contrário, então nós vamos colocar na deliberação que ele foi aprovado com esta recomendação. Claramente, como é que é a recomendação? Que seja encaminhada aos conselhos. Ele falou de encaminhar o relatório aos órgãos e entidades do Estado. Você falou, no entanto, de algo um pouco diferente. Eu acho que além de encaminhar, é uma providência operacional, prática, tá. Eu acho que ele tem que ser encaminhado. A resolução de que o CONSEMA delibera, ou recomenda aos órgãos públicos, da administração pública, os formuladores de políticas públicas no âmbito do Estado, que observem, levem em consideração, né, as informações disponibilizadas por esse relatório, o atual estado, status ambiental do Estado, representado por essas informações, por esse trabalho, e que efetivamente procure, considere isso na sua formulação de política setorial. Quer dizer, né, eu acho que é o mínimo de... Em conta. A ninguém pode ser dado desconhecimento da informação, mas é uma forma de reforçar que existem informações e não dá para desconsiderar algumas questões, né, da nossa realidade ambiental. Perfeito, muito obrigado. Então, vamos agora ao último item da pauta, que seria a eleição de representantes para o Grupo de Trabalho de Análise e Planejamento de Políticas Públicas do SEACPA, com vistas à implementação do Programa de Ambiental Estratégico, Cenários 2020. Você quer encaminhar, por favor, Tércio, rapidinho? Se trata de eleger dois conselheiros do CONSEMA, pelo que está na resolução, para integrar este grupo de trabalho. É o que está no artigo 4º, que o grupo de trabalho de que trata essa resolução deverá ser composto por dois representantes de cada um dos seguintes órgãos e colegiados, entre os quais está o Conselho Estadual do Meio Ambiente. Tem alguma coisa a mais? Bom, a ideia desse grupo, que eu havia comentado inclusive na apresentação do relatório, é discutir as políticas ambientais que estão contidas no relatório final do projeto dos cenários ambientais, o que cabe ao SEACPA, aquelas políticas, e monitorar e aplicar essas políticas no médio e longo prazo. Né? Então, o pleito de vir dois representantes do CONSEMA é justamente acompanhar a aplicação das políticas dos cenários ambientais no sistema ambiental. Obviamente que o que a gente almeja é que a mesma modelagem seja feita nos outros setoriais, só que a gente está começando pela casa, obviamente. Né? Então, tudo que está no cenário, no documento de cenários, que se trata de políticas ambientais, a gente está coordenando dentro do sistema ambiental. Eu não sei se o planejamento gostaria de participar desse processo, talvez acho que seria importante, uma vez que passa por recursos orçamentários para aplicar essas políticas, entre outras coisas. Candidaturas... Precisamos de dois conselheiros candidatos, pelo menos, para... Planejamento e desenvolvimento. Esses dois candidatos... Mais ninguém? São duas vagas. Você não previu suplentes aqui, não é? São só os dois e pronto. De cada um, não tem? Atrapalha. Então, são dois. Alguém ao contrário? Que sejam, portanto, os representantes da Secretaria de Desenvolvimento e da Secretaria de Planejamento, os integrantes deste grupo? Não? Ficam eleitos os dois para integrá-lo? Quer dizer alguma coisa?